A banda musical promoveu um sorteio num jogo de futebol americano, com dois prémios. Depois de sair a primeira rifa vencedora, esta é colada ao prémio. A rifa seguinte é tirada para determinar o vencedor do segundo prémio. Os dois acontecimentos são independentes? Explica! Antes de pensarmos neste caso em concreto, vamos lá perceber o que significa serem acontecimentos independentes. Significa que o resultado de um dos acontecimentos não afeta o resultado do outro acontecimento. Nesta situação, depois de ter saído a primeira rifa premiada, esta é colada ao prémio. Só depois é que a rifa seguinte é tirada para determinar o vencedor do segundo prémio. Os possíveis vencedores do segundo prémio dependem de quem tiver sido escolhido para o primeiro. Imaginem, digamos que há três rifas: A, B e C no saco. Para o primeiro prémio, alguém tira a rifa A. Tiram a rifa A para o primeiro prémio. Para o segundo prémio, já só poderão ter escolhido as rifas B ou C. Só poderão sair rifas B ou C. O primeiro prémio poderia ter calhado a outro. Tínhamos A, B e C. O primeiro prémio poderia ter sido atribuído, por exemplo, à rifa B. Nesse caso, os possíveis candidatos ao segundo prémio serão as rifas A ou C. Assim sendo, os resultados possíveis do segundo acontecimento, do segundo prémio, dependem inteiramente, são completamente dependentes da rifa que tiver saído no primeiro prémio. Então, não são acontecimentos independentes. O resultado do segundo acontecimento depende do primeiro. Portanto, não são acontecimentos independentes. Se quisessem que eles fossem independentes, depois de ter sido a primeira rifa, tomavam nota do nome e voltavam a colocar essa rifa no saco. Ou seja, se ao invés de colarem a rifa no prémio, pusessem a rifa novamente no saco, para o segundo prémio voltariam a estar disponíveis todas as rifas. Não importaria quem era o vencedor do primeiro prémio, porque, embora o nome estivesse anunciado, a rifa estaria de novo no saco. Nesse caso, seriam acontecimentos independentes. Se tivessem recolocado a rifa no saco, seriam acontecimentos independentes. Mas, como não o fizeram e acolaram no prémio, não são.